Série número 12, nada na pista 1 do Naval do Funchal, Paulino Ring. Na pista 2 do Leixões, Miriam Alves. Na pista número 3 do Litoral Alentejano, Mariana Lucas. Na pista 4 do Porto, Joana Rodrigues. Na pista 5 do Vieirense, Tânia Mendes. Na pista número 6 do Rio Maior, Manuela Frias. Na pista 7 do Leixões, Maria Manuela Fonseca. E na pista número 8 do Naval Ponta Delgada, Andreia Pinheiro. E a vitória nesta série é para a pista número 4, Joana Rodrigues, em 2.17.94. Na segunda posição chegou Miriam Alves, com 2.18.63. Terceira posição para Pauline Ring, em 2.22.46. De 26 a 28 de janeiro, a Piscina Municipal das Caldas da Rainha recebe o Campeonato Nacional Open de Inverno Master. Sexta-feira 26, primeira sessão às 11 da manhã, segunda sessão às 15h45. Sábado dia 27, primeira sessão às 9h30, segunda sessão às 15h45. Domingo dia 28, primeira sessão às 9 da manhã, segunda sessão às 15h45. Acompanhe em direto em natacautv.pt. Para mais informações, visite o site www.fpnatacau.pt.